Santa Maria. Muito boa noite, Santa Maria. Vocês estão prontos para o blues? Quantos estão prontos para o blues nessa noite? Digam, yeah! Muito obrigado, eu sou o Décio Caetano de Curitiba. Estamos nessa noite com os maiores pianistas de blues da cidade de Chicago. Ele que tocou ao lado de grandes lendas como Junior Wells, Mr. Buddy Guy, Stevie Ray Vaughan, Carlos Johnson, opa, Carlos Santana, desculpa, Hollywood e outros grandes nomes da música americana. Daqui a pouco ele vai estar aqui no palco e vocês vão se divertir muito. Antes de qualquer coisa, eu gostaria de apresentar essa maravilhosa banda que vai nos acompanhar essa noite, diretamente de Santa Maria, baixista e produtor, Mr. Nani Lobo, senhoras e senhores. Oh, yeah! Diretamente de Caxias do Sul, ele que tem apenas 25 anos, uma das maiores revelações do blues brasileiro. Uma salva de palmas para o Mr. Matheus Dica, senhoras e senhores. E antes de qualquer coisa nessa noite, eu gostaria de fazer uma menção, um tributo, de uma forma singela, ao nosso mestre e rei, que nos deixou ontem aos 89 anos de idade. Ele que deixou um grande legado, que tem uma grande importância na minha vida e na vida de todos aqueles que tocam blues no mundo hoje. Ele é considerado a quinta maior personalidade do mundo. Ontem ele morreu, vítima de diabetes. Eu gostaria que todos se colocassem de pé agora, por favor. Desce uma calorosa salva de palmas a ele, Mr. B.B. King! Mr. B.B. King, the King of Blues! God bless! Eu quero que vocês continuem em pé agora e recebam com uma calorosa salva de palmas ele, que é uma das maiores referências do piano blues de Chicago, Mr. Don Nicolau, ladies and gentlemen! Thank you.
Obrigado. Well, I can't speak too much Portuguese, but estou bem feliz para ficar aqui hoje em Santa Maria. Muito bom. Bem feliz. Muito obrigado para vocês me convidar. And we're gonna play some blues for you tonight. Mistura de português e inglês, ok? Então vamos tocar. Let's play some blues. Another one, Mother of Mud. It sounds just like that one. Ok? It's in. Key of Bass. Thank you. We like to play all different kind of blues. Blues de todos os tipos. Different ritmos diferentes. Esse próximo é um pouco mais jazzy blues. Temos a rumba essa noite, mas vamos tocar esse clássico de Fats Domino. Chama I'm Walking, but we're gonna swing it a little bit. Thank you.
I'm walking through. Yes, indeed. Talk about you and me. Hoping I didn't come back to me. Said I'm going late. As I can't breathe. Pray for your company. Hoping I didn't come back to me. Well, what you gonna do when the river runs dry? Gonna run far away now. You're gonna run right by my side. Oh, pretty baby, I would even die. So I'm walking. Yes, indeed. Talking about you and me. Hoping I do come back to me. Blues classic from Chicago called The Seventh Son. Everybody's talking about The Seventh Son. All around the world, there is only one. I'm the one. Said I'm the one. Lord, I'm the one. What call Seventh Son? Well, I can talk these words that would sound so sweet, even make a little hot, skip a beat. Look in the sky, predict the rain, I can tell.
skip a beat. Look in the sky, predict the rain. I can tell when a woman's got another man. I'm the one. Said I'm the one. I'm the one, I'm the one. What else is? Thank you. You're making me feel so good. Can I do something special for you tonight? Eu posso fazer alguma coisa especial para vocês essa noite? Posso? Ok, obrigado. Eu vou mudar o piano aqui. Que eu quero tocar essa música para vocês, para esse meu primeiro vez em Santa Maria, e eu estou gostando muito dessa cidade, e eu quero tocar música para vocês, esse é blues, mas é blues de esperança e felicidade, não todo blues é triste. Então, hoje eu quero tocar blues para Santa Maria. Obrigado. Thank you.
blues, that's something I hear. Love to see. Mama, rather be with you, Mama. Hey, Mama.
Good old good morning. Thank you. I think it's a good time to introduce the band. Can you do that for me, Decio? This great band here. Can I introduce Decio on guitar, Decio Caetano, my great friend, great blues guitar player of Brazil. Maybe the finest ever. So I don't get the names. Ao contrabaixo, Mr. Nani Lobo, senhoras e senhores, diretamente de Santa Maria, para o mundo. A bateria, Mr. Matheus Bica, de Caxias do Sul, senhoras e senhores.